Guilherme. O Wilker no meio, rolou, bola enfiada, Juan dominou de canhota, bate no goleiro e na trave. Área, João, girou. Agora sim soltou levantamento de canhota para defesaça do Pedro. Falta será cobrada. Vai direto, olha o chute, a defesaça do goleiro. Do Moreira, ganhou, chega na marcação, olha o Alan, rolou para trás, pro Belo, bateu, defendeu Pedro. Jogando com o Rian, virou mal a bola, olha o time do Esplanada, tá na cara do gol, defendeu Pedro, tira de... Miguel, é o Daniel, olha a trabalhada de bola, a bola vai sobrar para o goleirão, o Pedro sai jogando, fica com ela o camisa número 7, o Natan, vai fazendo a proteção, o Pedro pede e recebe, trabalha com os pés, volta. Palmeiras por baixo, Natan faz a proteção, sai o Pedrão e fica com ela, e o Pedro tem pressa, tenta fazer o passe aqui do lado esquerdo e consegue. Vai sobrar na zaga pro goleirão o Pedro. Bola rolada para trás, o Pedro sai jogando tranquilo e calmo com o Guilherme, zaga do time do ABC. Vai recuando a bola para o goleirão Pedro, que dominou, saiu jogando com o Rian. Zagueiro de número... Na chegada, Pedro faz a defesa. Duas vezes, dominou no meio, ali o Luiz. Deu o tapa dentro da área, tem a sobra, ali a pancada. Faz a defesa o goleiro Pedro. Só atrás. Levantamento, Pedro, de novo. Muito seguro, poderíamos ficar de fora nessa.
Olha o cruzamento, bem fácil pro goleiro Pedro. Bola pelo alto, vai saindo o goleiro Pedro e vai ficando com ela. Houve a trombada, nada demais. Joga curto. Cobrança autorizada. Ela vem forte e nas mãos do Pedro. Pedro tenta sair jogando rápido. Usa as mãos, tenta fazer a ligação na direita. Dominou o rato nos maiores campeonatos de base do mundo. Estivemos lá. Uma semana. Olha a equipe do Amparo. Sai o goleiro Pedro e fica com ela. Bobeou a zaga, mas não. Ela vem alçada. Ah, para de cabeça. Tem a sobra, Matheus. Pedro, se... Abre o Rian, Rian volta com o goleirão Pedro. Fica tranquilo e calmo para sair com o Davi lá na... Pega, bola em jogo. Rian, agora força o Pedrão a trabalhar com os pés. Solta no meio, um pouco atrás. E agora, recomeça tudo de novo com o goleirão Pedro. Tentativa do Guilherme, hein? No meio da rua. E agora, na sequência, a bola sobra. Fácil pro goleiro Pedrão, que trabalha com os pés. De novo. Manda pra frente. Ela sobra com o Davi. Davi Prince recomeça tudo de novo com o goleiro. Sai jogando curto. Matheus chega, invade a área, chega a marcação e complicou a vida do camisa 9. Rian chegou ali, complicou. Olha o cruzamento, sai o goleiro Pedro e fica com ela. Saiu ali entre os atacantes e ficou com ela. Bola esticada, Giovani. Deu o tapa de primeira, sobrou com o Natan. Natan recomeça tudo de novo com o Pedro.